Sustos da vida nos perigos da cura asterisco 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 sustos da vida nos perigos da cura, ou carta, que um amigo escreveu a outro, estando convalescendo, depois de rir uma enfermidade. Lisboa, na África. De Antônio Vicente da Silva. Ano de Drovii. Com todas as licenças necessárias. 3. Meu amigo, e senhor. Graças a Deus, que depois de rir uma enfermidade dilatada me acho restituído a estado de poder escrever a VM e não foi pequeno milagre escapar da cura, em que tive maior perigo, do que aquele, que me causava a moléstia. Pois por muito pouco que a natureza se descuidasse em me socorrer, sem dúvida entre a má aplicação dos remédios perderia irremediavelmente a vida. Agora que me acho livre do susto nesta convalescença, direi que não posso fazer outra coisa, quero me divertir ao menos em dizer a VM o de que escapei pelos enganos da medicina, e pela ignorância de alguns de seus professores, que ordinariamente se reputa por um grande bem, e excelente socorro para a conservação da vida, mas eu entendo que neste caso podemos exclamar com Sêneca, ó Falax Bonum, quantum malorum fronte, cam blanda teges. E eu não sei se conseguiríamos rir uma melhor utilidade sem o sufrágio deste chamado bem, do que com a introdução deste honesto e louvável engano. Todos sabemos a correspondência que o homem, mundo abreviado, tem com a grande extensão do mundo, porque assim como este subsiste pela união dos quatro elementos, assim também o corpo se conserva pela mistura dos seus quatro riumas, e pervertido o bom equilíbrio de algum delas, se conhece logo aquele a ruína, que fica debaixo da sua jurisdição. Como não podemos conhecer estas causas ocultas, recorremos ao socorro dos médicos, relatando-lhes os efeitos que sentimos, para que elas, segundo os preceitos da sua arte, cheguem ao verdadeiro conhecimento das causas, e aplicando-nos o remédio, restituam a natureza ao seu verdadeiro tom. Este é o fim da medicina, e o para que quatro buscamos os seus professores. Mas occhio opus, hic labor est, ninguém pode duvidar ser a medicina e uma arte divina, e para crédito da sua excelência basta ser exercitada pelo mesmo Cristo, de que o Novo Testamento nos oferece repetidos exemplos, e Deus pela boca do Espírito Santo nos manda honrar muito os bons e verdadeiros professores desta ciência, como tal tem seus princípios certos para dirigir os seus professores, de sorte que a exercitem em utilidade dos homens, e em benefício das repúblicas, porém os que se não aplicam como devem no conhecimento desses princípios, destroem sem dúvida a excelência da arte, e invertem o fim, para que ela se introduziu, de sorte que a enchem de imposturas e defeitos, e enganando o mundo com a sua péssima prática, fazem conceber a uma arte tal a nobre, e tal a necessária um ódio entranhável, um susto contínuo, e um desprezo universal, de que se segue conceberem todos, que sem dúvida andam enganados, e nunca desenganados destes falsos médicos. Por este receio entendo que não deixará de ser mil vezes melhor na presença de alguma queixa viver antes com ela, do que entregar-se nas mãos de qualquer médico, pela dificuldade que temos em distinguir o mal do bom, porque será muito melhor viver mais tempo, ainda que sujeito ao descômodo de rir uma saudade arruinada, do que abrevir a vida com o pretexto de recuperar a soda.
A enfermidade presente me acabou de desenganar, porque por muitos princípios compreendi o pouco conhecimento que alguns professores têm dos princípios das queixas, e o muito que confundem os efeitos com as causas, e o que é mais sensível, o grande descuido que têm em exercitar o afixo ou de coadjutores da natureza, porque principiando a moléstia por uma indigestão, quiseram tirar-me pelas veias o mal que tinha no cinco estômago, e concebendo a febre por causa, sendo na verdade efeito. Arrastaram para a massa do sangue o que estava nas primeiras vias, e sem outra alguma evacuação me puseram a morrer, quando com pouco trabalho me podiam ter curado, mas por não passarem da tarifa, para cuja observância me parece que têm dado entre si juramento, sobre indigestão vieram leites, vieram tisanas, vieram fregos, e o que veio de mais especial foram umas pitadas de nitro, e com a simples repetição destas drogas pretendiam livrar-me das garras da morte. Este facto próprio me fez lembrar uma espécie, de que sem dúvida não passam as enfermidades de três classes, ou são de sua natureza curáveis, ou incuráveis, ou indiferentes. Nas curáveis pode a natureza suprir todos os erros da arte, nas incuráveis nem toda a arte pode emendar a ruína da natureza, e por força lhe receder, nas indiferentes requerer todo o trabalho, todo o susto, e todo o perigo. Ora diga-me, VM. Quem com uma doença indiferente se admeta sem susto nas mãos tadeu de um médico, que poderá não conhecer os princípios da sua queixa, e supondo que uma, curá-la como outra, com o que pode vir a ser maligna uma leve fermentação febril, com que a natureza se pretende muitas vezes aliviar. Quem não terá susto de ver à sua cabeceira um homem, de quem, como de causa segunda, está dependente a sua vida? Quem deixará finalmente de estar a cada hora esperando que lhe cortem os fios da vida simplesmente com dos rasgos de uma pena, ou com um, ou dos leves borrões de tinta? O certo é que tudo isto se pode temer, vendo-se a pouca diligência que a maior parte dos médicos fazem para curar bem, e a negligência que se pratica para que somente curem os bons médicos. Bem conheço que dos homens reerar-seis e que só as inteligências estão isentas deste defeito, mas como a medicina tem preceitos certos, como é possível que deixem de errar todos aqueles que ignoram os princípios, ou se os sabem, não passam de uma pura materialidade, sem que o discurso se adiante a fazer com que elas tenham todo aquele bom êxito a que se terminam. Eu assento em que, deixada a certeza dos princípios e certas leis a que está sujeita esta ciência, toda a medicina se funda em um bom discurso e raciocínio, e quem melhor o fizer, esse poderemos ter por melhor médico, sendo certo que em uma casa às escuras tanto vê quem tem dos olhos, como quem não tem nenhum, e que mais acertará quem melhor tino tiver. Mas como pode atinar quem não tem bom tacto? E como acertará as apalpadelas quem não tiver um bom discurso? A este respeito quero referir a VM um sucesso moderno, para confirmar que antes me hei de curar com um cirurgião de experiência, a quem assista um raciocínio claro, do que com um médico mau, que não tenha outro discurso mais, que para entender muito ao pé da letra uma enfiada de aforismos de Hipócrates, e sentenças de outros membros graves,
restauradores da antiga medicina, a quem como oráculos recorrem, e de que têm feito na memória um bom depósito para comprarem a credulidade do vulgo ignorante. Ainda não há 15 dias, que achando-se certo cirurgião dos de melhor crédito na quinta de um fidalgo nas vizinhanças de Lisboa, se ouviram de repente rir umas vozes chamar por confissão. Acudiram a estes clamores várias pessoas, e logo um sacerdote douto, levado do pio zelo, inseparável do seu instituto, acudiu com o sacramento da penitência a um pobre homem, que por ele estava suspirando. A este tempo acudiu também o bom cirurgião Sete e achando um pulso alguma coisa oprimido, e a vista indicando-lhe uma espécie de frenesim, para cuja suspeita concorria também a incerteza das palavras, se lembrou de que os preceitos da arte determinavam neste caso a sangria, e outros remédios violentos, e coeiçais se vai ou convencido a fazê-los, mas discorrendo sobre os mesmos preceitos, lembrando-lhe algumas das suas limitações, suspendiu este meio, e recorreu a outro, formando juízo de que pelas informações que tomou do estado, em que antecedentemente se achava o enfermo, não passava aquele acidente de poder ser uma mania exadental, que com pouco trabalho, e prejuízo do enfermo teria feito-se cura. Assentando nisto, pediu-lhe uma palmatória, e convertendo as sangrias e purgas em 2 dúzias de palmatoadas, com promessa de lhe agravar as penas, na manhã seguinte o achou bom, e livre de cuidado, e se não fora doerem-lhe as mãos, trabalharia logo no seu afichiou, que era de alfaiate. Seguro haveme que muitos dos que vissem curar uma opressão de pulso, acompanhada de um icterismo à cabeça, com o pouco custo de 2 dúzias de palmatoadas, teriam que rir por muito tempo, e fariam um péssimo conceito do operante, mas quem considerar que a força do raciocínio e bom discurso o guiou para este remédio, conhecerá que na medicina mais e melhor acerta quem melhor discorre, porque neste caso julgou serem aquelas vozes efeito de uma mania exadental, que muitas vezes com remédios exasperantes e temores propostos se dissipam as névoas, que ocasiona a força e violência de uma hipocondria exaltada. Finalmente, para que VM acabe de conhecer o perigoso estado em que se acha a nossa vida, pela dificuldade que temos em saber quais são os médicos bons, para recorrermos a elas em benefício da conservação 8 da soda, e os maus para evitarmos cair nas suas mãos, Tadeu, bastará contar também a VM o que se passou não há muito tempo com um homem servente de certa comunidade, o qual adoecendo gravemente, se lhe chamou um destes médicos embandeirado na classe dos bons. Principiou logo a sua cura na forma do estilo, de cujos remédios não experimentou o enfermo alívio algum. Agravou-se a doença de sorte, que o mandou sacramentar por viático. Lembrou-lhe por último dar-lhe as sarjas, por não faltar ao costume, que reaplicar-se este remédio, como a santa unção no extremo da vida, quando de ordinário não aproveita aos enfermos, mas o doente, que ouviu coeiça e proferida a sentença de morte, apelou do médico para o mesmo médico, dizendo que tinha que lhe comunicar em segredo, antes que nele se executasse o último suplício. Ouviu com bom ânimo o doutor o segredo, e este consistiu em lhe dizer o réu,
que ele por ocasião do terremoto fugira para a sua terra, mas há tempo que Jay estava prevenida a recondução dos desertores, que sendo preso por um ajudante, tivera meios de lhe escapar, e se recolherá ao sítio em que se achava, e que vindo casualmente a ele o mesmo ajudante, o conhecera, e o ameaçara com a próxima monção da Índia, e que ele para escapar deste desterro se fingira doente, e mostrará agravar-se-lhe a enfermidade, e assim que estava com grande escrúpulo na sua consciência em se ter sacramentado por viático, não tendo na verdade coisa alguma. Ficou suspenso o médico, e dando mais crédito às palavras do enfermo do que ao pulso, arriou uma informação delirante, que as vozes da natureza, entrou a contristar-se de ter concorrido para aquele escrúpulo e escrupulizando muito mais de ter curado um homem de maligna, sem ter na realidade coisa alguma. Vendo a enfermeira que lhe suspendia as 9 sarjas, perguntou o motivo, ao que o médico respondeu, que o homem era um embusteiro, e que não tinha coisa alguma, referindo-lhe o sucesso, e que assim só cuidava em lhe remediar o dano que lhe tinha feito por conta do seu embuste. A esta confissão da sua ignorância, que cuido seria sincera, acudiu a enfermeira, dizendo que se admirava muito de ver que depois de cair na primeira caísse também na segunda, porque tanto se tinha enganado, quando principiou a curar, visto dar tanto crédito às palavras do enfermo, como agora, quando o doente o enganara no que lhe dissera, pois ele nunca saiu daquele sítio, nem fugira, nem tal ajudante o ameaçara, porque tudo eram efeitos de um grande delírio, em que o tinha posto a maligna, e que logo logo o sarjasse. Conveio com a instância, aplicou-se o remédio, e se acha inteiramente são como um pero. Agora veja VM a quem aquele homem deviou a sua vida, se foi mais ao conhecimento de uma mulher, que lhe assistia, do que a num médico, que lhe tomava o pulso. E o juízo, que este faria no princípio, no estado, e no progresso da enfermidade, quando julgando por erro os primeiros acertos, lhe pesava de ter acertado, só porque o enfermo lhe dizia que não tinha coisa alguma, e se na verdade assim fosse, achava-se o miserável homem precisado a curar-se de uma enfermidade que lhe introduziu a imperícia de um médico. Isto é impossível deixar de suceder todos os dias, porque a respeito dos médicos, assim como a respeito do mais, subside ordinário o favor, e o patrocínio a falta de suficiência, pois em havendo qualquer empenho todos curam. E se não, lembre-se VM daquele nosso amigo e companheiro, que depois de não poder capacitar-se de um único ponto da apostila do nosso mestre o senhor Manuel Tavares Coutinho, lente de véspera 10 de Canoas, foi para o Brasil, onde sem mais estudos quis exercitar o ofício de advogado, e adquirindo muito má fama por esta ocupação, voltou para a corte, sem mais cabedal que aquele, com que foi. Passados alguns anos, nos disse no adro da Trindade, que tornava a ir para o mesmo estado, ainda que com diverso emprego, em que esperava adquirir melhor fortuna, pois teve quem o patrocinou para levar o cargo de físico-mor das Minas Gerais, e perguntando-lhe VM que tinha mais confiança com ele, como havia de ser isso de curar. Ele lhe respondeu, que levava bom provimento de receitas para malignas, para cisões, para hidropisias, e para todo o gênero de enfermidades,
que lhe adquirirão vários amigos, e que na ocorrência de alguma enfermidade pegava na primeira, e se esta falhasse, aplicava a segunda, assim a terceira, até acertar com alguma. Ele foi, e alguns anos depois, que ainda não há 4 ou 5, o encontrei em certo sítio ou curando, suponho como nas Minas, com o partido de médico de certa comunidade religiosa, e do mesmo lugar, em que se achava. Quando vi semelhante caso, me lembrou logo o que sucediu entre um fidalgo e o seu cozinheiro. Era o fidalgo vedor da fazenda, a quem tocava a repartição da casa da Índia. Chegou-se a Monção, e o cozinheiro em prêmio do bom serviço que tinha feito ao fidalgo no decurso de muitos anos, lhe pediu a praça de piloto da nau de viagem. Admirou-se o fidalgo da petição, e lhe disse como era possível que ele soubesse marcar rio Manau em rio uma viagem tão dilatada, quando nunca tinha saído de sua cozinha. Ao que constantemente respondeu o cozinheiro: Senhor, isso reistoria, nomeei-me vê senhoria para piloto, que o mais fica por conta da fortuna, porque as naus, que vão para a Índia, Deus as leva, e Deus as traz, que o mais de pouco importa 11 com que, meu amigo, aplico el cuento, com semelhantes médicos tudo fica por conta de Deus, e se escapamos das suas mãos Tadeu, re grande milagre, e se algum sabe mais alguma coisa, re pelo estudo, que faz nos vivos, a quem tira a vida, e nenhum pelos mortos. Que reonde poderia um achar método e doutrinas para curar com menos detrimento dos miseráveis enfermos? Mas que há de ser, se alguns, a quem assiste mais rio uma pouca de curiosidade, quisessem fazer melhor estudo, nem para isso têm tempo, e apenas podem, como os ciganos, tomar de cor aquela certa gíria para fazerem as suas curas, segundo o sistema presente, para o que pouco trabalho basta, e sobeja. Retão precioso o tempo, que para os professores desta arte todo se converte em dinheiro, e assim mais encarregados do que carregados de visitas, passam o dia inteiro em correr as ruas, subir e descer escadas, praticar com os cirurgiões e boticários, que são as adelas do seu conceito, e chegando à casa, ou ao meio-dia, ou à noite, como vêm fatigados, não olham para livro, nem lhes lembram os doentes, porque, como são muitos, por rãs esquecem os outros, e como as visitas estão feitas em número, está vencida a paga, pois tirando o tempo para estudar, do número dos enfermos vem a perder o que com ele poderiam adquirir, e já hoje não está o tempo para ninguém se perder. Bem reconheceu esta falta de tempo certa pessoa grave, quando encontrando-se na Rua dos Douradores, que antigamente era muito estreita, com 3 médicos, que estavam conversando, gritou aos criados, que parassem, porque não era justo perturbar os senhores doutores naquele pouco tempo de estudo, que talvez estivessem conferindo sobre alguma enfermidade. Meu amigo, sem estudo ninguém sabe, e saber sem estudar só o conseguiu Salomão, mas a sua incompreensível doce sabedoria se lhe comunicou dormindo, e foi o único a quem Deus fez essa mercê, para que se conhecesse que dormindo, ou sem diligência só por milagre se pode ser sábio. Quem estuda, muitas vezes sabe pouco, e ordinariamente confessam os doutos, que a utilidade, que tiram dos seus estudos,
reconhecerem o pouco que sabem, e o muito que lhes falta por saber. E que fará quem não estuda coisa alguma? O certo é que o estudo ordinário destes professores se termina ao método, que um médico, reputado por grande, deu a outro, que o consultou, estando ele uma manhã passeando nos claustros do convento de S. Francisco da cidade. Pediu o médico moderno ao antigo, que lhe desse uma norma e direção para estudar, e saber o que fosse necessário para adquirir também o conceito de bom médico, como ele tinha na corte. Respondeu-lhe o antigo: Senhor doutor, assente em que para ser tal, qual VM deseja, basta que chegue a enterrar nestes claustros tantos miseráveis enfermos, quantos eu tenho mandado para elas, e para outros desta cidade, e não se canse com mais estudo, porque o vulgo ignorante crê como no Evangelho a máxima de que médicos velhos e cirurgiões moços são os melhores. Não deixo de reconhecer alguma razão em que se funde esta máxima, mas quando ela se estabeleceu foi naquele tempo em que se observava que uma experiência continua unida a um estudo continuado, e que uma especulação exata a uma prática cheia de observações, e como esta se não adquire, senão com o curso dos anos, recerto que o bom médico, que for velho, sendo deste gênero, será o mais excelente. Mas que importará o número de anos, se faltar o estudo, e a exação nas observações da prática? Serve de tanto, como se vai ou praticado neste nosso hospital de Lisboa com um dos seus 13 primeiros médicos, o qual eu ainda conheci muito bem. Foi este acompanhado dos seus praticantes e enfermeiro fazer a visita de manhã aos enfermos, e discorrendo pelas camas, foi ordenando o que lhe pareceu. Chegou a Rilma, tomou o pulso ao vulto, que estava nela, e voltou para o enfermeiro, dizendo: a este mais 2 sangrias. Replicou-lhe o enfermeiro: Senhor doutor, este morreu esta noite. Fez tão pouca impressão no senhor médico esta modesta repreensão, que com o mesmo sossego de ânimo com que determinou as sangrias a um cadáver, com o mesmo respondeu: pois enterrei-no, que rio que se segue. Vamos adiante. Deus me livre de que um destes me tome o pulso, porque ainda estando eu com boa soda, vendo que as artérias têm pulsação, logo me manda sarjar, quando ele achou a um defunto pulso para lhe mandar continuar com as sangrias. De que se manifesta que os enos sem estudo sim fazem um homem velho, mas não farão um homem sábio. Não faltou quem discretamente atribuísse a morte repentina de um amigo seu a ter visto em sonhos certo médico mau, que havia no seu tempo, e bastou ver em sonhos aquele objeto para perder a vida. Se só a imagem na fantasia produziu um tal efeito, como podemos esperar melhores sucessos, andando a nossa vida manipulada pela realidade do figurado? Se um destes só visto em sonhos matou um homem, como não farão pior estrago tantos daquele mesmo lote, que vivem realmente entre nós, e de que nos vemos cercados, como de inimigos da nossa soda? O certo é que devemos dar muitas graças a Deus de estar vivos, achando-nos no meio de tantos coadjutores da morte, que para serem mais expeditos, queixa e todos andam a cavalo, conhecendo muito bem que sempre a cavalaria fez maior estrago do que a infantaria, e também para imitarem 14 em tudo a figura, que substituem,
porque assim a vai ou S. João, em quarto e Copa Lidi e Batmors. Com o que me parece que não podemos achar seguro lugar, onde nos não alcance a influência deste contagio, e ainda nos lugares mais sadios podemos experimentar este damno. Re muito para ver, e muito mais para recear o modo como um destes sentencia camerariamente a nossa vida, sem haver outro delicto mais, que entregarmo-nos sem reflexão nas suas mãos, Tadeu. Para um réu, que cometeu talvez um delicto grave, não basta a sentença de um juiz inferior, porque nem ele tem autoridade para condenar, e só remete as culpas ao Tribunal Superior. Nomeia 11 ministros, faz o relator o extracto do processo, vota 5, 7, ou mais ministros, segundo pede a gravidade da causa, ou a igualdade dos votos, e quando se profere a sentença de morte re depois de se vencer pelo maior número. E sendo para um delinquente necessária tanta circunspecção, para se tirar a vida a um homem, que está inocente, basta o juízo inferior de um destes médicos, que sentenciando de morte com efusão de sangue, acha logo o ministro de justiça pronto com o ferro, e com o fogo para sumariamente remeter o enfermo para o outro mundo, e muitas vezes nem tanto renecessário, porque basta o médico só com acrescentar na receita um ponto com a pena, assinando 4 em lugar de 3, e com isto fica tudo concluído. Eu bem sei que aquele, que quer parecer mais circunspecto, também convoca a sua espécie de relação, a que chamam junta, para que no caso de algum mau sucesso, ter escudo para conservar o seu conceito, porém isto para mim recousa de riso, pois o que eu tenho muitas vezes observado reconversar nestas juntas sobre a bondade das suas mulas, do 15 bom serviço de seus criados, e com isto misturam algumas leves reflexões do estado da doença, e no fim rematam a conferência com aprovarem tudo o que o senhor doutor assistente tem determinado, e quando muito, para mostrar que de alguma coisa serviu esta despesa, mandam ajuntar dos grãos de cevada da terra, ou na água de escorcioneira, ou em alguma tisana, e vão safando com a esmola, e fazendo rancho, constituem entre si uma espécie de sociedade, ajustando chamarem para as juntas uns aos outros, e assim vão vivendo muito bem, ainda que os enfermos vão passando muito mal. O certo re, meu amigo, que pelo muito que tenho visto a este respeito, assento que se as putenos e os beligerantes pudessem introduzir nos exércitos opostos um pequeno pelotão de médicos deste gênero, salvando sempre o bom conceito, que se deve fazer dos bons, conseguiriam as suas batalhas sem despesa de pólvora e bala, poupando os soldos excessivos dos dínaras, e mais despesas, que traz consigo a guerra, porque elas sem mais armas que um tinteiro, e um pouco de papel para fazerem os seus pressapis, acompanhados dos seus subalternos, que são os cirurgiões, armados com os seus estojos, e patrunas com 4 lancetas, e rãs poucos de ferros ferrugentos, e os boticários com o seu livro do quid pro quo em bandoleira, fariam sem dúvida em 8 dias mais destroço, do que o exército poderia experimentar em 6 meses de campanha. Finalmente, por não alcançar mais a VM e eu estar também já cansado de escrever, não digo muito, que me ocorre a este respeito, e só peço a VM que tenha muito cuidado em conservar sem desordens a vida,
para lograr um estado de perfeita sod, e não chegar a ter necessidade de cair no erro comum de chamar médico 16 que não seja médico, que lhe destrua de todo, e esta diligência de chamar médico bastará que VM a reserve para a última enfermidade, para mostrar que não deixa de morrer à moda, ou também, quando por muito velho, e achacado se enfastiar de viver, quise livrar-se desse embaraço por meios competentes, que fique salva a sua consciência, porque elas terão todo o cuidado de lhe dar a morte embrulhada em alguma emulsão, ou dentro de um frango, lembrando-se que obra honesto riu uma espécie de caridade, verificando que a respeito de riu uma vida cheia de padecimentos não repena a morte, mas sim o fim, e complemento de todas as penas, como escreveu um discreto. Mors non poena, sed ultima poenarum est. Mas se por acaso, ou fatalidade lhe suceder o contrário, que antes disto lhe seja preciso recorrer a elas pelo costume, encolha os ombres, e console-se com Ovidio, dizendo, mico qui fata ligant. Ainda que lhe recomendo muito, e me cuide em fugir, quanto lhe for possível, destes três inimigos do corpo, assim como o cristão deve fugir dos da alma, pois se os da alma, que são o mundo, diabo, e carne, arruinam por natureza, assim o médico, cirurgião, e boticário tem por afiche ou destruir a soda, e arruinar o corpo. Eu terei grande gosto de saber que VM passa livre de necessitar valer-se de semelhantes inimigos, que eu, graças a Deus, por agora escapei por oculta pravidência dos ordinários efeitos das suas obras, e fico muito pronto para me empregar no serviço de VM que Deus guarde muitos anos. Lisboa, 20 de abril de 1756. De VM muito amigo, e criado José Curcio de Tavares. Asterisco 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 End of the Project Gutenberg e-book Sustos da Vida nos Perigos da Cura asterisco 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 Update de Editions will replace the previous one the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules. Set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start,
Full license de full project Gutenberg license please readtis before you distributor usitis work the opratect de project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works by use your distributing this work. Or any other work associated in any way with the press project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or use any part of this project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property. Trademark barra copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease use and return or destroy all copies of Project Gutenberg Trademark Electronic Works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.i below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keep this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work.
Copyright laws in Ostka Nutrizar in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1. Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere com which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed, this e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.2. If a individual Project Gutenberg trademark electronic work is derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.1 through 1.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark set forth in paragraphs 1.8 or 1.9. 1.3. If a individual Project Gutenberg trademark electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.1 through 1.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.6. You may convert to and distribute this work in any binary,
Camprest, Mark Tapp, num proprietarior pra praia teriforme, include any word processing or hypertext form however, IFU provide access to or distribute copies of a project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla as your other format used in the official version posted on the official project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, for expense to the user, provide a copy, a minus of. Exporting a copy, or a minus of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla as your other form any alternate format must include the full project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.E1.E7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E8 or 1.E9. 1.E8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about Donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1.
Project Gutenberg Volunteers and Employees Expand CWF Artioi Identify, do Copyright Research on, Transcribe and Proofread Works Not Protected by US Copyright Law in Creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any. You paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, these works provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation,
The trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause the occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work. And C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats EW by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, The Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see Sections 3 and 4 and the Foundation Information Page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3). Educational Corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's Senior Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116. 801596188 E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry outthrough its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations,
dólar teo cifrão 5,000, ar pertique alarli importum teo maintaining tax exempt status with the IRS. The foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, but paperwork and manifest omit and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can attend, do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the MyMPG Cert Facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.